Fala, minha gente! Boa tarde a todos vocês! Começamos mais uma aula, mais um dia, mais uma tarde de aulas aqui de estatística, temas especiais. Hoje falamos sobre, terminamos, na verdade, a aula de ontem, medidas de desigualdade, e começamos a sequência já com as medidas de concentração. Aula boa, aula fácil, aula curtinha, 4 horas, 4 e 15, estamos concluindo aqui a nossa aula. Boa tarde, Juliana Braga Moura, boa tarde, Fênix, boa tarde também, Ana Lúcia, bem-vindas a essa aula, bem-vindos todos vocês. Quem for entrando, já deixa o like, já deixa aí o seu like e também mande mensagem, mande aqui a sua mensagem, mande boa tarde para mim, estou ao vivo e é sempre bom que você mande, né, o seu boa tarde, certo? O material está disponível, suponho, para você, então baixa o material aí, que ele já está disponível. No dia de ontem, na tarde de ontem, eu abordava com os senhores medidas de desigualdade. E faltou só um bloco, que é o bloco em que nós falamos o que é discrepância e depois discrepância máxima. E logo na sequência, os demais blocos eu abordarei contigo, nos demais blocos, eu abordarei contigo medidas de concentração de renda ou concentração de produção ou concentração de posses, tá joia? Sem mais enrolação, começamos nesse momento, colocarei a vinheta e vamos então para a nossa aula. Que todos vocês tenham uma ótima tarde, que a aula seja boa também. Forte abraço, já voltamos. Fala aí, meu aluno, fala, minha aluna, bem-vindo a mais uma aula na qual falamos sobre medidas de desigualdade, prof. Tem mais uma aula, tem mais uma aula. Nessa aula, nós falamos contigo sobre um tópico muito importante, que são, na verdade, as medidas de desigualdade e, dentro delas, a discrepância máxima. Explicarei a você o que é discrepância e também como você calcula a discrepância máxima. É bem tranquilo, bem sossegado. Você já tem todos os elementos que você precisa para poder aprender, certo? Coloco aí na sua tela. Temos, então, medidas de desigualdade, discrepância máxima. Qual é o conceito? A discrepância máxima consiste no valor máximo da diferença entre a frequência relativa acumulada P, a porcentagem, e a porcentagem da renda FI, da curva de Lorentz. Na realidade, temos um gráfico aí que você já conhece bastante bem, que coloca para nós a linha de perfeita igualdade, essa linha azul aqui, e a curva de Lorentz que você está vendo aqui. Então, só recordando a aula anterior, essa linha azul que você está vendo é conhecida como linha de perfeita igualdade, abordada por nós em aula anterior, em aulas anteriores, portanto, apenas recordando, linha de perfeita igualdade, sempre essa reta azul, que é a função identidade. Muito bem, essa linha vermelha é a nossa curva de Lorentz. Muito bem, o que são as discrepâncias, Johnny? As discrepâncias nada mais são do que as diferenças entre a curva de Lorentz e a linha de perfeita igualdade. A nossa discrepância se resume como sendo essas diferenças. Quer ver? Você pega a linha de perfeita igualdade e vê a diferença para a curva de Lorentz. Pega lá o ponto da linha de perfeita igualdade e vê a diferença até a curva de Lorentz e assim vai. Essas são as discrepâncias. A maior delas será denominada discrepância máxima. Aqui eu tenho uma discrepância, aqui eu tenho outra discrepância, Uma delas será a maior de todas. E, portanto, a maior de todas chamar-se-á discrepância máxima. É só isso. Prof, na prática, como que vai ser esse negócio aí? Então, veja só como acontece isso na prática. Cara, nós, na prática, temos duas fórmulas importantes. Uma delas, quando o autor passa a porcentagem acumulada da população e passa as porcentagens acumuladas da renda. A outra delas, quando o autor passa somente a renda individual de cada grupo, a renda individual dos grupos participantes da nossa pesquisa, certo? A primeira fórmula é mais fácil, a segunda dá um pouquinho mais de trabalho, nada tão complicado assim. O primeiro exemplo que eu farei, usaremos essa fórmula aqui, certo? E aí, o exemplo é o seguinte: eu passo para você a proporção acumulada tanto da população como também da renda. E a partir disso, você calculará a discrepância máxima. Primeira coisa que você faz é calcular, evidentemente, a discrepância. Como que você faz isso? Ó, discrepância.
Você fará a diferença entre o percentual acumulado da população e o percentual acumulado da renda. Portanto, colocamos aqui, ó, discrepância, e aí eu vou descobrir qual delas é a maior, qual delas é o maior valor entre todas as discrepâncias, certo? E aí eu coloco lá. Como que calcula, Johnny? O valor da discrepância sempre é igual. Você pega a letra P, é o percentual acumulado, menos a letra FI, que é a renda acumulada. Lembre comigo que essa letra FI, ela sempre significa a renda. Só que essa renda é a renda percentual, e não qualquer percentual, é o percentual acumulado. Essa letra P que está aqui, ela significa a população, mas não qualquer população, é a população percentual e também é acumulada. Então você veja só, eu pego o valor da população, subtraio o valor da renda, 0,2 menos 0,04, sobra 0,16. Agora eu pego 0,4 menos 0,12, sobra 0,28. Eu pego então 0,6 menos 0,3, sobra como resposta 0,3. Continuamos, eu pego 0,8 menos 0,5, sobra como resposta 0,3. E a última, 1 menos 1, evidentemente, sobra o número 0. Olhando para essas discrepâncias, qual é o maior valor que você encontrou? O maior valor que você encontrou é justamente 0,3. Portanto, nós vamos dizer que a discrepância máxima, o maior valor da discrepância encontrada é igual a 0,3. Porque dentre os valores calculados, para a discrepância, nós encontramos que o maior valor encontrado foi justamente o valor 0,3, que apareceu aqui por duas vezes, né? 0,6 menos 0,3, 0,8 menos 0,5. Lembrando, portanto, para calcular a discrepância, pega percentual da população, subtrai o percentual da renda, sempre na sua versão acumulada. São as porcentagens, as proporções, na versão acumulada. Prof., é só isso? É só isso. Quando falarem contigo discrepância máxima, é só isso que você acabou de observar. Qual é o único problema que nós podemos ter? O autor não nos dar os percentuais. Ele passar para nós apenas o valor da renda individual de cada grupo. Se ele passar para você tão somente a renda individual de cada grupo, aí você vai ter que ter uma outra fórmula, um outro caminho. E como que, qual é esse outro caminho? Veja lá, o outro caminho que nós temos é esse aqui, ó. Você vai pegar e dizer que a discrepância máxima é igual o desvio médio entre as rendas, dividido por duas vezes a média entre as rendas. Nesse caso aqui, a parte superior, essa letra delta minúscula aqui de cima, significa o desvio médio da renda. Significa desvio médio entre as rendas de cada um dos grupos. E agora, essa letra X que está aqui, significa média da renda, desvio médio e a média. Lembre muito bem, né? Uma coisa é o desvio médio, outra coisa é a renda média. Dá um exemplo, prof, veja só. Imagine que eu venha para você e eu passe essa tabela aqui. Eu só te passo os grupos, grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4, grupo 5, e eu te passo a renda de cada grupo. Nesse caso, a renda não é acumulada, é individual. O primeiro grupo tem renda 4 mil, o segundo grupo renda 8 mil, o terceiro grupo renda 18 mil, o quarto grupo renda 20 mil, o quinto grupo renda 50 mil. Então, nesse caso, nós não estamos falando da renda acumulada, é a renda individual de cada grupo. Beleza, prof. Como que eu calculo, então, o valor da nossa discrepância máxima? Veja, nesse caso aqui, a fórmula diz a discrepância máxima vai ser igual. Você pega para nós
o valor do delta minúsculo dividido por duas vezes o valor que é o valor da média. E aí você vai lá e coloca para nós isso aqui, ó. Pega o valor do delta e divide por duas vezes o valor da média. Johnny, o delta não é assim, esse é o maiúsculo. Esse aqui é o delta minúsculo, certo? Agora começamos, ó. Como que eu calculo o valor desse delta que você está colocando aí? Cara, esse carinha aqui, ele é o desvio médio. Prof, como calcula desvio médio? Cara, a essa altura você já sabe como calcula o desvio médio. Você primeiro calcula a média entre as rendas. Vem aqui, calcula a média entre todas elas, certo? Então, eu começo lá, ó. O valor da média vai ser igual. Você vai somar todos os valores dessas rendas e você vai dividir pela quantidade. Logo, o valor da média vai ser igual. Primeiro vai lá e soma tudo, ó. 4 mil com mais 8 mil, 12 mil. 12 mil com mais 18 mil são 30 mil. 30 mil mais 20 mil, 50 mil. 50 mil mais 50 mil, 100 mil. Então o valor da soma é 100 mil. Quantos grupos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5. 100 mil dividido pelo número 5. O valor da média vai ser igual a 20. O valor da média vai ser igual a 20 mil. Podemos trabalhar com 20 mesmo, né? Tranquilo. Eu coloquei 100 aqui, né? Porque é 100 mil, evidentemente. Aí você coloca lá 20 mil. Como que eu faço agora o desvio médio, prof? Veja. Você calcula cada um dos desvios, porque esse valor não é igual ao valor da média, esse outro não é igual ao valor da média, esse não é igual ao valor da média, esse é igual com a média, e esse aqui também não é igual ao valor da média. Aí você começa lá a fazer os desvios. Quanto é o desvio desse carinha aqui? Ó? Colocarei para você. O desvio do primeiro grupo vai ser igual a 4, que é o valor da renda, menos 20, que é o valor da média. 4 menos 20, menos 16. O segundo grupo, o desvio dele será 8 mil, que é o valor da renda do grupo, menos o valor da média. 8 mil menos o valor da média fica como resposta menos 12 mil. Agora você pega o terceiro grupo, que é 18 mil. Você coloca lá o desvio de número 3, vai ser igual. 18 mil, que é o valor do grupo, menos o valor da média, 18 menos 20, menos 2 mil. Esse é o desvio do terceiro grupo. No quarto grupo, 20 mil. Ora, 20 mil é o valor da média. Portanto, o desvio de número 4 vai ser 20 mil é o valor do grupo, 20 mil é o valor da média, 20 menos 20 é igual ao número 0. E o desvio de número 5 vai ser igual. 50 mil, que é o valor do grupo, menos o 20, que é o valor da média, 50 menos 20, 30 mil. Esses são os desvios que nós temos. Agora você faz a média entre eles, lembrando o seguinte, quando você aprendeu média aritmética, aí você aprendeu desvios, você aprendeu o seguinte, a soma dos desvios é sempre zero. Se eu somar aqueles desvios do jeito que estão, com certeza absoluta vai dar zero, porque é uma regra. Quando você tem um grupo de valores, calcula a média aritmética e você calcula todos os desvios, a soma desses desvios é sempre zero. Tanto é que eu te provo aqui, ó. Menos 16 com menos 12, menos 28. Menos 28 com menos 2, menos 30. Menos 30 com mais 30, vale zero. É por isso que nós não fazemos a média dos desvios. Nós fazemos a média do módulo dos desvios, sem considerar o sinal negativo. Porque se eu for fazer a média entre os desvios agora, sempre vai dar zero. Eu tiro o sinal, eu pego o módulo entre os desvios, isto é, eu pego só o número desconsiderando o sinal de positivo ou negativo. A resposta que eu tiver é o valor da nossa ou do nosso desvio médio. Como que fica isso agora? Veja.
O valor do desvio médio vai ser igual. Você pega todos os desvios, só que em módulo. Menos 16, você coloca 16. Menos 12, você coloca mais 12. Menos 2, você coloca mais 2. 0, você coloca mais 0. 30, você coloca mais 30. E agora você vai dividir por 5. Evidentemente, vai dividir por 5, porque são 5 elementos. Vou só fazer um ajuste aqui, tá? É uma questão de espaço mesmo. Colocarei aqui para você, então, o valor do nosso desvio médio vai ser igual. Aí eu coloco a barra aqui e eu colocarei todos os valores para você. Aí vamos lá. 16 positivo, mais o número 12 positivo, mais o número 2, mais o número 0, mais o número 30. Tudo isso dividido pelo número 5. Eu peguei todos os desvios, só que eu não usei o sinal. Menos 16 virou 16, menos 12 virou 12, menos 2 virou 2, o 0 continua 0 e o 30 continua 30. Você agora soma e divide. 16 mais 12 dá 28, 28 mais 2 dá 30, 30 mais 30 dá 60, 60 dividido por 5 fica 12. O desvio médio é igual ao número 12. Nós então colocamos o seguinte: a discrepância máxima vai ser igual a 12, que é o nosso desvio médio, dividido por 2 vezes o valor da média aritmética. A média aritmética vale 20, portanto, 2 vezes 20. A nossa discrepância máxima vai ser igual a 12 dividido pelo número 40. Quando você divide 12 por 40, 0,3. A discrepância máxima é igual a 0,3. Perceba que essa formulazinha é indispensável, porque se o autor for cobrar de você esse assunto, é muito provável que ele não queira cobrar esse assunto da primeira maneira. É mais provável que ele queira cobrar de você nessa formulazinha aqui, em que ele simplesmente passa a renda individual e você, então, chega no valor da discrepância máxima. Portanto, agora você entende por que é que nós temos duas fórmulas. A primeira fórmula você usa quando você conhece dois elementos importantes. Quando você conhece a população, e essa população que você conhece, ela é a população percentual, e além de ser percentual, é acumulada. Claro que se ele passar para você sem acumular, você acumula, né? Você sabe fazer isso, mas nós temos que usar na fórmula a nossa população percentual acumulada. E além da população percentual acumulada, nós temos que ter a renda percentual, e essa renda percentual também é acumulada. E aí, novamente, se por acaso o autor não passar ela acumulada, você antes acumule, e depois que você acumular, aí fica muito mais fácil. Lembre que a renda acumulada é a letra Fi, e o percentual da população acumulada é a letra P. Por isso que nós dizemos que a discrepância máxima é P menos o Fi, o maior valor entre eles. A segunda fórmula você usa em qual contexto? A segunda fórmula você usa quando a única informação que você conhece é a renda bruta individual. É a renda bruta, não é percentual, é o valor bruto e é individual porque é de cada grupo. Ela não é acumulada. Se o autor passar acumulada, você desacumula, também você sabe fazer isso, você desacumula. E aí você chega no lugar correto, certo? Exemplo da primeira feito, exemplo da segunda feito. Ao longo dessa aula, portanto, eu ensinei a você o que significa discrepância máxima. A discrepância máxima, assim como o índice de Gini que você já aprendeu, são medidas de variabilidade, são medidas de dispersão relativa. Se algum dia perguntarem a você, escuta, a discrepância máxima, ela é o quê? Ela é uma medida de dispersão relativa. E o índice de Gini? É uma medida de dispersão, ela mede a variabilidade e ela é relativa também. Tá joia? Encerramos a aula por aqui. Foi um grande prazer. Até a próxima. Valeu!
Fala, minha gente querida, gente boa. Não sei se você tem algum tipo de pergunta. Caso você não tenha, eu já vou avançar e continuar. E nós falaremos então agora de um outro assunto, assunto novo, as medidas de concentração. Como que você mede se a renda, ou se a produção, ou se as posses, ou outra coisa qualquer, é muito concentrada ou pouco concentrada? Se realmente há concentração ou se não há concentração? Eu falo sobre isso contigo nesse momento, colocarei a vinheta e nós já começamos, tá joia? Foi lá! Fala aí, meu aluno! Fala, minha aluna! Bem-vindo a mais uma aula e nessa aula começamos um assunto bem importante, bem legal, que são as medidas de concentração. Elas complementam o estudo sobre desigualdade, mas são um outro tipo de medida, as medidas de concentração. Veja, uma coisa é você dizer, olha, existe desigualdade. A outra coisa é você poder afirmar que existe alta concentração ou baixa concentração. Quer um exemplo? Imagine só. Suponha que eu tenha uma indústria. E essa indústria, ela esteja com 10 fábricas. E, veja só, dessas 10 fábricas, somente 20% delas estão produzindo. As outras estão paradas por conta da pandemia e também por conta de uma guerra que acabou acontecendo. E aí você veja só. Se eu tenho 10 fábricas, somente 20% delas estão funcionando. As outras estão paradas. 20% de 10 são 2. Significa dizer que toda a minha produção está concentrada em 2 fábricas. Alta concentração, muito alta concentração. Beleza. Agora imagine algo diferente. Imagine que eu tenha 100 fábricas. E das minhas 100 fábricas, 20% delas estejam funcionando. As outras estão paradas por motivos aleatórios. Peraí, 20% de 100 é igual a 20. Significa dizer que a minha produção está distribuída em 20 fábricas. Agora, eu não tenho tanta concentração. Perceba que a desigualdade é a mesma. Eu tenho das minhas fábricas, apenas 20% estão produzindo. Toda a minha produção está distribuída em 20% das minhas fábricas. Então existe uma desigualdade grande, mas a concentração muda. Porque uma coisa é, tenho 10 fábricas, 2 estão funcionando, somente essas 2 estão produzindo. A minha produção está altamente concentrada. A outra coisa é, tenho 100 fábricas, 20 estão produzindo. Toda a minha produção não está tão concentrado. Aumentemos para 1.000 fábricas. Tenho 1.000 fábricas. Apenas 20% delas estão funcionando. 20% de 1.000 são 200. A minha produção está distribuída em 200 fábricas. Você acha que é tão grande assim a concentração? Veja que nós podemos ter a mesma desigualdade com concentrações diferentes, a depender da quantidade de elementos totais. E aí, claro, nós agora estudamos um pouquinho sobre esse assunto, ok? Coloco aí em sua tela medidas de concentração. E a primeira coisa importante de você aprender é a razão de concentração. É um dos números que nós usamos para avaliar se nós vamos ter alta concentração ou baixa concentração. E aqui um primeiro detalhe importante é o seguinte: para que você possa calcular a nossa razão de concentração, você vai colocar os valores encontrados em ordem decrescente. Primeiro os maiores e depois os menores. Agora, obrigatoriamente, nós trabalharemos com uma ordem dos valores. Porque antes, em assuntos anteriores, por exemplo, nas questões de desigualdade, nós trabalhávamos com a ordem crescente. Nas medidas de concentração, você sempre vai trabalhar com a ordem decrescente. Obrigatoriamente. E isso faz diferença. Os primeiros valores são os maiores. E os menores valores vão ficando por último. Ora, se eu quero analisar a concentração, os valores maiores que mais concentram são aqueles que eu coloco primeiro. Portanto, ao falarmos de concentração, se derem para você um grupo de valores, o primeiro ponto é olhar para eles e verificar. Estão em ordem decrescente? Se estiverem, tudo bem. Se não estiverem, coloque-os em ordem decrescente.
Beleza? Dito isso, agora nós continuamos. A razão de concentração é igual. A razão de concentração, CR, R de razão, C de concentração, dos K primeiros elementos. Nós vamos, então, sempre calcular a partir de uma quantidade. Como que você lê isso aqui? A razão de concentração dos K maiores elementos vai ser igual. Somatório dos valores das rendas dos K primeiros elementos, dos K maiores elementos, dividido pela somatória das rendas de todos os elementos. Perceba que aqui em cima eu tenho apenas o somatório até a letra K. Aqui na parte de cima, o somatório vai até onde eu escolhi, os K maiores elementos. Eu vou fazer o somatório das rendas até a letra K, somente dos K primeiros elementos. E na parte de baixo, eu vou até a letra N, onde a letra N é o total de elementos, é o total de empresas, é o total de grupos, é o total de pessoas, total de elementos. Prof. Dá um exemplo disso. Já dou um exemplo, fica tranquilo. Nesse caso aqui, esse XI que você está observando, ele corresponde com a renda individual. Quando você observar X com a letra I, saiba que ele significa renda individual, é a renda de cada elemento, é a renda de cada grupo. E aqui quando eu falo renda, por favor, tá? Pode ser a renda, pode ser a produção, pode ser a posse, pode ser outras coisas também. Eu falo renda porque nós estamos aqui falando mais, né? Os exemplos que eu usei falaram mais sobre renda e acho que vale a pena que você, então, saiba disso. Mas no fundo, pode ser produção, pode ser posses, pode ser outra coisa. É a renda, é a produção, são as posses individuais de cada elemento, de cada grupo. Então veja, somatório XI é o somatório das rendas, ou o somatório das produções, ou o somatório das posses. Só que é todo mundo? Não, todo mundo é embaixo. Em cima, só aqueles que você quer. Um outro ponto importante, e aí eu faço exemplo, é você calcular aquilo que nós chamamos de market share, ou ainda a produção individual, a renda individual, a parcela de concentração individual de cada elemento, de cada grupo, que é uma coisa bem óbvia, né? Você faz o somatório de todas as rendas e você vai calcular a participação de um dos elementos dentro dessa renda. Para ficar mais claro, olha o que eu fiz, cara. Trouxe aqui uma tabelinha, ó, razão de concentração. Eu vou te explicar como que você calcula a razão de concentração usando essa formulazinha aqui. E aí você veja só, eu trouxe aqui empresa 1, empresa 2, empresa 3, empresa 4, empresa 5. Já coloquei na ordem decrescente, ó, 28, 22, 18, 9 e 3, somatório 80. Veja que aqui eu falei de produção, poderia ser renda, poderia ser outra coisa, evidentemente, eu estou falando aqui nesse caso de produção. Beleza, Johnny? E aí, vamos imaginar o seguinte, imagine que eu peço para você que você calcule para mim a razão de concentração, e aí é importante que você entenda, que quando eu peço, vou abreviar isso aqui, eu quero que você calcule CR, a razão de concentração, para K igual a 3. Quando eu falo para K igual a 3, significa dizer que eu estou pedindo que você calcule a razão de concentração das três primeiras maiores empresas. Eu estou pedindo que você calcule qual é a razão da concentração, o percentual da concentração, relativo às três maiores empresas, às três maiores produções. E aí você vem aqui e faz um negócio óbvio. Essa fórmula, quando você escreve, ela parece muito complicada, cara. É isso aqui, ó. A razão de concentração das três primeiras empresas. Primeiro você coloca o total embaixo. Qual é o total da produção? 80. Aí você coloca lá, 80. Agora, você coloca em cima, eu quero somente as três maiores. Aí você pega essas três maiores aqui e você vai somar quanto dá essas três maiores. 28 mais 22 são 50.
50 mais 18 são 68. Então eu tenho 68 dividido pelo número 80. Perceba, juntas, as três maiores empresas produzem 68. O total é 80. Você, então, vai fazer o seguinte. Você divide 68 pelo número 80. Não sei se você percebeu, você está calculando um percentual. Você está dizendo qual é o percentual da produção em relação ao total. Veja que aqui o significado é as três primeiras empresas concentram 85% da produção. Prof, e se fosse para K igual a 2? Qual é a razão de concentração para K igual a 2? E aí eu vou traduzir e calcular para você. Quando eu falo razão de concentração para K igual a 2, eu estou perguntando qual é a concentração das duas maiores, as duas maiores empresas. E aí eu coloco razão de concentração das duas maiores. Na parte de baixo, você coloca 80. Essa formulazinha aqui, ó, essa parte da fórmula significa somatório de todas as rendas, ou somatório de todas as produções, ou ainda somatório de todas as posses. Você soma tudo que ele passou. Por isso que eu somei tudo, deu 80, eu coloco 80 na parte de baixo. Agora, eu estou perguntando para você quanto produz a concentração da produção das duas maiores. 22 mais 28 fica 50. Você vai pegar o número 50 e vai dividir pelo total, que é 80. Essa divisão dá 0,625. Significa dizer que as duas maiores empresas, elas concentram 62,5% da produção. E aí você pode calcular para qualquer quantidade. Quer dizer, John, peraí, e se eu pedisse assim, ó, razão de concentração para K igual a 1? A razão de concentração para K igual a 1 significa dizer qual é a concentração da primeira maior empresa. Aí você coloca lá a razão de concentração da empresa que mais produz. Na parte de baixo você coloca 80 e agora eu coloquei 1. É só a primeira, somente a maior, 28 dividido por 80. Quando você divide 28 por 80, você encontra 0,35. Significa dizer que a primeira empresa, a empresa que mais produz, ela concentra 35% da produção. E aí você pode fazer isso para a renda, como disse, ou para outros meios, outros valores que interessem a nossa análise, certo? Perceba que a razão de concentração é um percentual. É o percentual que aquele grupo representa em relação ao todo. Você pega os dois maiores, pega os três maiores, pega os quatro maiores. Por exemplo, razão de concentração 4. Significa dizer qual é o percentual que as quatro maiores empresas representam dentro do todo. É basicamente isso, certo? Nós avançamos, colocamos então para você a próxima e agora, opa, ah tá, e agora eu quero que você aprenda o que é o market share. O que é o market share? O market share é a produção individual, é a concentração de cada grupo, de cada elemento, de cada empresa. E aí você pode fazer isso de maneira isolada. Por exemplo, ó, qual é a fórmula que eu ensinei para você? A fórmula que eu ensinei para você é essa aqui, ó, para que você calcule o market share, que nada mais é do que o percentual, veja só, o market share é o percentual individual, é o percentual de cada grupo, de cada elemento. Chamarei de elemento aqui, mas pode ser grupo também, né? Quando falamos de renda, é muito comum que nós façamos em grupo. Então eu colocarei elemento, mas também poderia ser tranquilamente grupo aqui. Então, é só isso. Esse nome aqui, né, quando fala inglês, sempre dá uma noção assim, nossa, deve ser muito complicado, é bem tranquilo.
se traduz como sendo o percentual individual. No lugar de você juntar, você faz uma por uma. Por exemplo, quer ver? Colocarei agora para nós aqui um exemplo para que você entenda. Como que eu calculo o market share da primeira empresa? Aí você vai lá e coloca para nós o seguinte, ó. Y da primeira empresa. Você pega a produção dela, a primeira empresa produziu 28 e o total é 80. Você pega 28 dividido por 80, 0,35, que você já sabe corresponde a 35%. Johnny, então esse é o market share da primeira empresa. Exato. A primeira empresa tem um market share de 35%. A participação dela no mercado é de 35%. Aí você pega Y número 2. Agora estamos falando da segunda empresa. Você pega número 22 e divide pelo número 80. 22 dividido por 80, salvo engano, 0,275. 0,275, 27,5%. Significa dizer que a segunda empresa sozinha corresponde a 27,5% do mercado. Temos então agora Y número 3. Y número 3, temos lá para você a terceira empresa. A terceira empresa produz 18. 18 dentro de 80. 18 dentro de 80 fica 0,225. Ou seja, a terceira empresa tem uma participação de 22,5%. Y número 4. Y número 4 pega a quarta empresa produz 9, e aí você coloca 9 dividido por 80. 9 dividido por 80, 0,1125. Isso aqui em percentual é 11,25%. A quarta empresa possui um percentual de participação de 11,25%. E agora chegamos na última empresa, Y5. Você pega para nós, quinta empresa produz 3. A quinta empresa produz 3 dividido por 80. 3 dividido por 80 dá aproximadamente, dá exato, na verdade, 0,03625, salvo engano, esse é o valor correto, tá? Aliás, 75. Ajustando aqui, 75. Logo, vamos dizer que a quinta empresa possui um market share, uma participação no mercado de 3,75%. Então, quando falamos em market share, lembre que 0,35%, 35%. 0,275, 27,5%. E assim sucessivamente, tá joia? Beleza, tranquilo. E aí, com isso, nós encerramos essa aula, onde eu tinha o objetivo, tranquilo, de ensinar para você o que era a razão de concentração, algo bastante, digamos, óbvio, inclusive, e o que é a participação no mercado, chamado pela palavra inglesa, aí, pelo termo inglês, market share. Para mim foi, mais uma vez, um grande prazer. Até a próxima. Valeu! Fala aí, meu aluno! Fala, minha aluna! Bem-vindo a mais uma aula na qual falamos sobre medidas de concentração. Coloco aí na sua tela, começamos nesse momento. O objetivo dessa aula é ensinar para você um índice muito importante. Um índice, um número que mede a concentração, chamado índice de Hirschman-Herfindahl. Esse índice, denominado HHI, e aí novamente, né? Índice de Hirschman-Herfindahl, HHI, é um índice que vai medir para nós qual é, veja só, qual é a concentração daquele grupo. Qual é a concentração da renda? Qual é a concentração da produção? Qual é a concentração das posses e de outros meios, outras coisas que nós estejamos ali averiguando, certo? Quando eu falo índice, é número. Um índice é um número o qual você olha e você vai entender se a concentração é alta, se a concentração é baixa. Normalmente, e aqui isso acontece, quanto menor for
Esse índice, menor é a concentração. Quanto maior for esse índice, maior é a concentração. Como que você calcula esse índice? Cara, é bem tranquilo, quer ver? Para você calcular o HHI, você sempre vai pegar o market share de cada um dos elementos, vai elevar ao quadrado e vai somar tudo. É só isso, cara. Não tem nada além disso. Você vai simplesmente pegar o market share, a participação individual, vai elevar todas elas ao quadrado, porque você já só aqui, né? Nós vamos pegar o SI, e esse SI aqui é o market share, é justamente a participação individual. Você vai elevar cada uma delas ao quadrado, e no final você vai somar tudo. E somando tudo, teremos esse índice de Hirschman-Herfindahl. E aí, claro, né? Vou fazer um exemplo com você agora. E através desse exemplo, a coisa fica muito mais tranquila. Dê uma olhadinha comigo lá nesse exemplo aqui. Então eu trouxe para você o seguinte. Empresa 1 produz 28, segunda empresa produz 22, terceira empresa produz 18, quarta empresa produz 9, quinta empresa produz o número 3. Só que eu não posso calcular esse índice com a produção bruta. Eu tenho que ter a participação individual. Aí eu coloquei para nós aqui, ó, uma tabelinha. Esses valores aqui eu já fiz com você na aula anterior, que é a participação de cada uma delas. Lembre comigo que na aula anterior eu fui lá e fiz assim, quer ver? Eu peguei para você. Essa empresa produz 28. O total é 80, porque somando tudo aqui, quer ver só? Se eu somo esses valores todos aqui, somando todos esses valores, dá 80, faço contigo. 28 mais 22, 50. 50 mais 18, 68. 68 mais número 9, 77. 77 mais o número 3, o somatório é 80. Aí eu fui lá e fiz assim, pega 28, que é a primeira empresa, divide por 80. 28 por 80, 0,35. Tá aqui, ó, 0,35. Aí eu peguei segunda empresa, 22. 22 dividido por 80. Isso aqui dá como resposta 0,275. Tá aqui, 0,275. Tranquilidade. Então você pega o market share, a produção individual de cada uma das empresas, e você agora vai elevar ao quadrado. O HHI, o índice de Hirschman-Herfindahl, será basicamente o seguinte, ó, esse índice HHI será calculado da seguinte maneira. Você pega para nós o primeiro índice, 0,35, e coloca assim, ó, 0,35, e você eleva ao quadrado, mais, e agora você faz a mesma coisa com o próximo índice. Você pega 0,275 e você vai elevar também ao quadrado, 0,275, eleva ele ao quadrado, beleza? Agora você pega para nós o próximo índice, que é o próximo valor, né? O market share, 0,225, e você vai elevar também ao quadrado, 0,225 elevado ao quadrado. Você pega o próximo agora, 0,1125. Eu exagerei aqui, né? Eu vou ter que arrumar isso aqui, evidentemente, que exagerei um pouquinho, e eu quero que caiba tudo na mesma linha. Portanto, HHI vai ser igual 0,35 elevado ao quadrado, 0,275 elevado ao quadrado, 0, agora pega esse aqui, ó, 0,1125, você eleva ao quadrado e finaliza com 0,0375, também elevado ao quadrado. Prof, tem que pegar todos eles e elevar ao quadrado, é isso? Exato. Não pode faltar nenhum, certo? Nenhum, ó. Pode verificar lá que eu peguei todos os market share, peguei todas as participações individuais e fui colocando, ó. 0,35 tá aqui,
0.275, tá aqui. 0.1125, tá aqui. 0.0375, tá aqui também. E aí você soma tudo, vai somando cada um desses valores aqui. Quando você executa os cálculos, e aí, claro, né, você vai lá e execute esses valores tranquilamente. Eu pulei algum valor aqui? Deixa eu ver. Pulei um valor, agora que eu vi, né? Que eu pulei um dos valores, que foi esse aqui, ó. Esse aqui não estava lá, coloco agora 0,225, elevo ao quadrado, mais, agora sim, 0,1125, elevo ao quadrado, mais 0,0375, eleva ao quadrado. Agora a conferência bateu, ó. Esse é o terceiro, esse é o quarto e esse é o quinto. Todos os nossos market share, todos eles elevados ao quadrado, e aí você soma tudo. Quando você executa esses cálculos todos, a nossa resposta, HHI, ela vai dar aproximadamente 0,26. Significa dizer que o nosso índice de Hirschman dá aproximadamente 0,26. Prof, como que eu interpreto isso? E aí você, então, entenda como que você interpreta. Esse índice, ele varia de 0 até o número 1. 0 não há concentração. 1 é a concentração máxima. Fechou? Nesse caso, 0,26 está mais próximo de 0 do que do número 1. E é importante que você saiba disso, tá? Esse índice que nós calculamos agora, ele varia, e é muito importante que você saiba disso, ele varia entre 0 e o número 1. Varia entre 0 e o número 1. E aqui tem um detalhe importante para nós. A nossa resposta deu 0,26. 0,26 fica mais próximo do zero. Aqui está o zero, aqui está o 1. Bem no meio fica 0,5. O 0,26 fica mais ou menos aqui, ó. Significa dizer que o índice é relativamente baixo. Existe concentração? Existe. Mas não é tão alta a concentração. Porque a concentração máxima está aqui. A concentração zero está aqui. Esse índice está mais próximo de zero. Então existe concentração? Sim. Mas não é tão alta assim essa concentração. E aqui tem mais um detalhe importante que eu preciso que você saiba. Quanto mais empresas, quanto mais elementos, quanto mais grupos, menor é o índice, por incrível que pareça. Porque você olha aqui e fala assim, caramba, Johnny, mas ó, não é uma soma, é uma soma. Se eu aumento o número de parcelas, a soma fica maior, na verdade não. Porque se você tivesse mais empresas, mais elementos participantes, esses valores seriam menores. Cada valor aqui seria um pouquinho menor. Como eu tenho poucas empresas, a distribuição fica alta, ficam valores altos. Quando você eleva ao quadrado e soma, fica grande. Se nós tivéssemos mais empresas, cada valorzinho aqui seria menor. E no final das contas, o índice seria menor também. Isso é uma coisa meio óbvia. Se eu tenho mais empresas, a concentração diminui, porque eu vou distribuir mais a produção. Se eu tenho mais pessoas, a concentração de renda tende a diminuir, porque eu vou distribuir mais a renda. Portanto, grave essa informação. No índice de Hirschman, quanto mais elementos, menor é o índice. Porque quando você vai distribuir, essa soma aqui, ó, a soma desses elementos aqui sempre vai dar 1, cara. Essa soma aqui sempre dá 1. Então, se eu tenho mais elementos, eu tenho que dividir 1 em mais parcelas. E aí cada um deles fica um pouquinho menor. São fatores importantes e que aparecem em prova, sem sombra de dúvida, sobre esse índice aqui. Ao longo dessa aula, expliquei a você e ensinamos com bastante calma como que você calcula o índice de Hirschman para saber a concentração, para que você possa averiguar se nós temos alta concentração ou baixa concentração. Encerro por aqui. Foi um grande prazer. Até a próxima. Valeu.
Começamos mais uma aula e nessa aula falamos ainda sobre medidas de concentração, só que agora sobre um índice especial, um único índice, não especial, específico na realidade, falamos especificamente sobre um índice, você aprendeu já em aula anterior o índice de Hirschman e agora você aprende outro índice, certo? Coloco aí em sua tela medidas de concentração e agora você aprende o índice de Rosenbluth, que é o IR, tá bom? Como que você calcula esse IR? O índice de Rosenbluth vai ser igual a 1 dividido por 2 vezes o somatório, só que agora é o seguinte, cara, é o somatório da renda, aliás, do market share, vezes a posição que ele está. E aí, no final, você subtrai 1 ainda. Então, atenção agora para o que eu vou explicar para você. Esse somatório aqui, ó, ele não é o somatório mais dos índices ou das participações individuais, do market share. Ele agora é, você pega a participação individual e você multiplica pela posição, pela ordem na tabela. E aí você soma depois. Vou te explicar, fique calmo, quer ver? Coloquei. Imagine que eu traga para você essa mesma tabela aqui. Então, primeira empresa 28, segunda empresa 22, terceira empresa 18, quarta empresa 9, quinta empresa número 3. Então, é importante que você veja que aqui faz diferença a ordem. Porque a primeira empresa sempre vai ser a com maior participação. A segunda empresa, a segunda maior participação. Lembre que quando nós falamos em medidas de concentração, você sempre vai ajustar ordem decrescente. A primeira é a maior. A segunda é a segunda maior. É do maior para o menor. Cuide com isso. E agora faz toda a diferença. Porque o que é que você faz? Colocarei aqui uma tabela. Primeiro você calcula o market share, você calcula a participação individual. Esses valores você já conhece e sabe de onde veio. Somando toda a produção, nós temos 80. Muito bem. Agora você pega para nós 28 dividido por 80, 0,35. 22 dividido por 80, 0,275. 18 dividido por 80, 0,225. São os valores que eu já calculei com você nas aulas anteriores. E agora você pega a posição e você multiplica pelo market share. Basicamente, é isso que você faz. Então você veja aqui, ó, posição número 1, vezes 0,35, 0,35. Você pega o número da posição e você multiplica pelo número do market share. Agora você pega posição número 2, vezes 0,275. Quando você pega 2 e multiplica por esse valor aqui, você chega em 0,55. Pode fazer a conta aí. 2 vezes 0,275, 0,55. Agora você pega 3 e você multiplica por 0,225. Quando você multiplica, chega na resposta 0,675. Agora você pega número 4 e você multiplica por 0,1125. Você chega na resposta 0,45. E você pega número 5, multiplicando por 0,0375. Você chega na resposta 0,1875. E agora você vai somar todos esses valores. Você vai pegar todos esses números que estão aqui, ó, e você vai somá-los, porque esse somatório, esse que eu estou marcando aqui, ó, ele é a soma daqueles valores que eu calculei para você. Você então pega da seguinte maneira, você vai lá e pega para mim 0,35 mais 0,55 dá 0,9, mais 0,675 dá 1,575, mais 0,45 mais 0,1875.
Quando você soma tudo, você chega na resposta 2,2125. Somando todos esses valores, você chega em 2,2125. Agora, nós então iremos calcular o índice desejado. O índice vai ser igual, aqui eu coloco para você IR, o índice de Rosenblum vai ser igual. Você pega para nós agora número 1. Você embaixo coloca duas vezes o valor do somatório. O valor do somatório você já tem, que é 2,125. E no final você subtrai o número que é o número 1. Evidentemente, você vai subtrair ali o número que é o número 1. Quando você executar os cálculos todos, e aí eu te ajudo aqui já, né? Porque primeiro você multiplica, evidentemente, ó, 2 vezes 2,125 é 4,250. E aí você então subtrai o número que é o número 1. E aí você chega lá na resposta correta, 3,0219. Porque aqui eu faço duas vezes, eu coloco lá, 2,2125. Beleza. Quando eu faço a multiplicação, nós então chegamos no resultado que é o seguinte: 2 vezes 5, 10, vai 1. 2 vezes 2 é 4, mais 1 é 5. 2 vezes 2, número 4. 2 vezes 2, número 4. E aí nós chegamos, faltou alguma coisa aqui? Faltou só um 2, né? Aqui é 4 e aqui é o número 2 também. 2 vezes 5, 10, tá aqui o 0. 2 vezes 2 é 4, mais 1 é 5, tá aqui. 2 vezes 1 é 2, 2 vezes 2, 4, coloca a virgulazinha. Agora você faz menos o número 1. Então nós teríamos aqui basicamente o seguinte, ó. Nós teríamos 1 dividido por 4,4250 menos o número 1. 4,4250 menos número 1, 3,4250 ou 3,425. Quando você pega 1 e divide por 3,425, dá 0,2919. Então o índice de Rosenblum é 0,2919 e aqui vale a mesma coisa, cara, vale a mesma ideia. Quanto maior esse índice, quanto maior o índice de Rosenblum, maior é a concentração. Quanto mais próximo de zero for esse índice, menor é essa concentração, certo? Então, é um índice tranquilo e nesse caso é importante que eu mostre a você, né? A diferença que nós temos em relação ao índice anterior é que nesse caso a posição, ela faz diferença. Ser o primeiro significa que você multiplica por 1. Ser o quinto significa que você multiplica por 5. Então, a ordem, ela é fundamental. Se você errar nessa ordem aqui, você automaticamente erra tudo. E aí, é claro, né? Pode ser que o autor te passe um certo grupo de valores, que pode ser a renda, pode ser a produção, fora de ordem. E a primeira coisa que você fará é colocar na ordem decrescente, organizar a tabela, e aí sim você, então, conseguirá calcular esse índice aqui. Tanto o índice da aula anterior como esse índice aqui visam de maneiras diferentes, cada um à sua maneira, estimar ou ainda, né, determinar o grau de concentração. Se a concentração é alta ou é baixa. Um índice como esse segue a lógica. Quanto maior o índice, maior a concentração. Quanto menor o índice, menor é a concentração também, tá joia? Deixe-me ver se nós temos mais alguma coisa. Acho que não. Ah, só mais uma informação importante. O índice de Rosenblum também pode ser calculado usando o índice de Gini, que você já aprendeu, que é um índice que mensura a desigualdade. Qual é a relação aqui? Basta que você
grave, tá? O índice de Rosenbluth também pode ser obtido através da seguinte relação. Número 1 dividido pelo número de elementos que multiplica 1 menos o índice de Gini. Nesse caso aqui, nós temos letra G e essa letra G é o famoso índice de Gini, você já sabe, índice que mede, que mensura a desigualdade, tá certo? Então grave lá a relação. Índice de Rosenbluth, índice que mede a concentração é igual também. Número 1 dividido, número de elementos participantes que multiplica, número 1 menos o índice de Gini. Suponha que o autor te passe o índice de Gini, não é? Eu te passo o índice de Gini e pergunto o índice de Rosenbluth que estima, que mede, que mensura a concentração. Aplica essa formulazinha, aliás, muito mais rápida, né? Porque se eu tenho já de cara o índice de Gini, eu automaticamente, rapidamente, inclusive, eu já chego no valor do índice de Rosenbluth, que é um índice bastante confiável, tá certo? Só lembrando a você que essa letra N, ela é para nós o número de elementos. E aí, claro, né, pode ser também número de empresas, pode ser também número de grupos e assim por diante, tá certo? Eu acho que agora sim nós finalizamos. Eu agradeço muito sua participação ao longo da aula na qual nós abordamos, então, esse índice de Rosenbluth, índice importante. Foi um grande prazer, até a próxima, valeu! Fala aí, meu aluno! Fala, minha aluna! Bem-vindo, cara, a mais uma aula. Falamos ainda sobre medidas de concentração. Farei aqui duas questõezinhas legais a esse respeito, envolvendo aqui o que você já aprendeu, tá joia? Primeira questão chegando, tá aqui, ó, medidas de concentração. Primeira questão chegando, Banca Sebrasp, aqui o estilo Banca Sebrasp, né, certo e errado. Quanto maior for o grau de competição entre as empresas em uma indústria, maior será o índice de Hirschman Herfindahl, que mede o nível de concentração industrial. Perceba que isso aqui é completamente errado, né? Por que completamente errado? Veja, o que é que mede o índice de Hirschman-Herfindahl? O índice de Hirschman-Herfindahl, ele mede a concentração. Ele varia entre 0 e 1. Quando ele vale 1, é a concentração máxima. Quando ele vale 0, não há concentração. Quanto maior o índice, maior é a concentração. Beleza. E aí ele falou o seguinte, quanto maior for o grau de competição, meu irmão, quando aumenta o grau de competição, quanto maior é o grau de competição, menor é a concentração. Se as empresas competem mais, elas dividem mais. Competição implica divisão. Se eu tenho várias empresas no mesmo ramo, eu tenho várias empresas no mesmo setor, no mesmo nicho, elas estão competindo entre elas estão dividindo a renda, elas estão dividindo a produção, dividindo as vendas. Se há divisão, diminui a concentração. Quanto maior for a competição entre as empresas, menor é a concentração de renda, menor é a concentração do mercado e, portanto, o índice diminui, ele não vai aumentar. Portanto, gabarito errado aqui para essa questão. Próxima questão que nós temos, justamente essa aqui, ó. Considere um mercado no qual atuam 10 empresas, vejamos lá, atuam 10 empresas com as mesmas vendas totais, cada uma com uma participação no mercado de 10%. O índice de concentração de Hirschman-Herfindahl, calculado usando as participações de mercado, medidas em relação a uma base que considera o mercado todo como igual a 10, é igual a... Olha que sacanagem que ele fez aqui, cara. Ele falou para nós que a participação no mercado, o market share de cada uma delas é de 10%, fechou? Então ele acabou de falar que a participação no mercado é igual a 10%. Beleza, prof, tranquilo. Você normalmente faria o seguinte,
você pegaria cada um deles, elevaria ao quadrado e somaria. Porque você aprendeu que o índice de Hirschman-Herfindahl, ele se calcula da seguinte maneira. Ele é o somatório do market share de cada uma delas elevado ao quadrado. Então eu pegaria 10% ao quadrado, outro 10% ao quadrado e assim por diante. Só que ele pediu para você que calcule esse índice calculado usando as participações do mercado medidas em relação a uma base. Então não é o 10%. É para você calcular esse índice em relação a uma base que considera o mercado todo como sendo igual a 100. Então, no fundo, o que ele pediu para nós foi o seguinte. Ele colocou 10 empresas, colocaremos aqui, então, 10 empresas, e essas 10 empresas dividem o mercado. E esse mercado, ele tem um total, um todo, igual a 100. A primeira empresa é 10%. 10% de quanto? 10% do todo. Qual é o todo? 100. Então a primeira empresa, 10% de 100. 10% de 100, 10. A segunda empresa, 10% de 100, 10. Todas elas têm a mesma, o mesmo market share, a mesma participação. Portanto, todas as empresas correspondem a 10. Eu tenho 10 empresas, a participação de cada uma delas é 10%. Como ele pediu para nós em relação a um mercado cujo todo vale 10, eu tenho que fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10 empresas cuja participação de cada uma delas é 10. E agora você coloca lá o HHI, o nosso índice de Hirschman-Herfindahl, vai ser igual. Você vai pegar a participação de cada uma elevando ao quadrado. Vai ser 10 ao quadrado mais 10 ao quadrado, e aí você continua, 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 até chegar na última, que é 10 ao quadrado. E aí você lembre comigo que nós temos 10 empresas, portanto, aqui eu vou ter 10 parcelas, não é? Se eu tenho 10 empresas, esse somatório tem 10 parcelas. Logo, a conclusão que nós chegamos é que nesse caso, o índice vai ser igual, 10 ao quadrado, 100. Portanto, essa parcela, ela vale 100. Só que são 10 parcelas. Portanto, 10 parcelas, cada parcela 100, 10 vezes 100, 1.000. Nesse caso, usando como base uma empresa, né, um mercado cujo todo é igual a 100, o índice HHI vai ser igual a 1.000. A questão é estranha, mas é uma questão que vale a pena que eu mencione para você, vale a pena que eu traga para você, porque ela inicialmente deu a participação de cada um no mercado, e aí bastava que você soubesse o que é o tal do índice de Hirschman-Herfindahl, é um índice que calcula a concentração. Normalmente, né, o normal seria nós fazermos o índice com o percentual, pegando cada percentual e elevando ao quadrado, seria basicamente o normal a nós fazermos, mas como ele disse, em relação a uma base de um mercado cujo todo é 100, então eu deveria converter aquele 10% olhando para aquele 100 que era o todo. Então cada empresa participa com 10. O market share é 10. 10 ao quadrado, 100. E aí nós chegamos até o resultado, certo? Só lembrando a você que o índice, caso você tenha esquecido, né? O índice de Hirschman-Herfindahl é assim. Você vai fazer o somatório, começando pela primeira empresa e terminando na última, da participação no mercado de cada uma elevando ao quadrado. Por isso que eu peguei lá, 10 é a participação, eleva ao quadrado, 10 é a participação, eleva ao quadrado, até chegar na última empresa, são 10 empresas, portanto, essa é a resposta correta. Então, eu achei que valia a pena
achei que era importante nós resolvermos pelo menos alguns exemplos, pelo menos duas questões, para deixá-lo ainda mais preparado, certo? Assim, eu encerro esse assunto, foi um grande prazer. Até a próxima, valeu! Fala, minha gente querida, encerramos, tá? Hoje foi mais curtinho, porque era encerramento de assunto, encerramos aí esse assunto tão importante, que são as medidas de concentração. Ontem falamos das medidas de desigualdade e hoje falamos das medidas de concentração. Bonitinho, né, cara? Falamos aí bonitinho, passo a passo pra você, certo? Caso vocês tenham alguma dúvida, mandem pra mim aqui no chat. Caso não tenham dúvida, nós já encerramos por aqui e aí voltaremos um outro dia. Hoje à noite tenho aula, na verdade. Eu tenho aula para a Alesp, se não me engano, Hora da Verdade, para o concurso da Alesp, que é no final de semana, no outro final de semana. E aí nós, então, vamos, ó, arrebentar de resolver questões hoje à noite. Aliás, se você estuda para a banca VUNESP, Matemática ou Lógica, hoje à noite vai ser um encontro legal, tá joia? Como nós não temos perguntas, eu encerro essa aula por aqui. Foi um grande prazer. Até uma próxima oportunidade. Valeu!